Pela quinta vez, o embaixador de Luxemburgo no Brasil, Carlos Krieger, vem a Santa Catarina e visita a Assembleia Legislativa. A recepção foi feita pelo presidente da Assembleia, deputado Moacir Sopelsa. Na ocasião, o embaixador reforçou os laços do país europeu com o Estado catarinense. Lembrou da proximidade que poderá gerar parcerias no futuro. Reinforçar laços mais perto, como laços econômicos. Uh, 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 semana passada, uh, nós, uh, nós havamos, tivemos aqui um, a visita da nossa diretora política do Ministério dos Assuntos Estrangeiros, que é a primeira vez, depois uh, Covid, que nós temos um visita uh, muito alto político de Luxemburgo, que visita no Brasília, não São Paulo, mas um outro estado, e para nós é um estado, uh, muito importante, é o Santa Catarina. Desde 2008, processos de emissão de documentos que confirmaram a dupla cidadania de brasileiros descendentes de imigrantes têm crescido. O Brasil foi o quarto colocado na confecção de passaportes para cidadãos luxemburgueses. e Santa Catarina ocupa lugar de destaque, como o estado com maior volume. 1095 emissões, somente no período de pandemia. Os números desbancam até mesmo estados norte-americanos. Desde o início a gente fez esse trabalho de reconhecer as famílias luxemburguesas e fazerem com que elas tenham vontade de voltar aos seus laços. E isso foi muito rápido. As pessoas quiseram fazer isso muito rápido, né? Então esse processo que aconteceu agora da busca pela cidadania, que foi um, um grande elo, né? Que uniu muito o país Brasil, né? Com Luxemburgo, mas principalmente Santa Catarina. Então eles ficaram muito surpresos com a quantidade. Né, de, de pessoas de Santa Catarina e das regiões. O maior volume de descendentes estão em municípios da Grande Florianópolis, mas também foram identificados no Vale do Itajaí, Serra e Oeste de Santa Catarina. A intenção de Luxemburgo é resgatar a cultura, fortalecer costumes e manter viva a história do país, que curiosamente tem população semelhante à da capital catarinense. Ter tudo para estreitar ainda mais é, esse relacionamento e a gente poder. É, de fato, fazer com que é, esse relacionamento possa trazer uma vida melhor, possa trazer é, é, parcerias melhores que possam contribuir. Elos fortes que fizeram com que a deputada Dirce Heiderscheid apresentasse um projeto de lei e que agora é lei sancionada e que institui o dia 23 de junho, dia estadual do Grão-Ducado luxemburguense. Em virtude desse grande número e de ser uma cidade, a cidade ou o estado que mais tem luxemburguenses, nós achamos que seria interessante essa homenagem de estar comemorando em Santa Catarina uh, o dia de Luxemburgo também. Luxemburgo é um país que tem a maior renda per capita do mundo 118 mil dólares ao ano. E a nação, considerada a menor da Europa e uma das menores do mundo, tem economia inicial no setor produtivo, mas migrou para a área financeira, o que tornou uma potência mundial nas finanças e referência econômica.